Hoje estamos nesse pique, pô. Isso aqui é Cachoeira Itaporã, pra quem não conhece ainda, aí, ó, dá uma conferida. Vamos que vamos. Tá nesse pique aí, ó. Cachoeira foda. Pra quem não conhece, dentro do Parque Nacional do Itatiaia aí, ó. Fala, Brasil! Tamo juntão. Aí, ó. Essa natureza aí. Animal, meu. Animal, porra. Obrigado, Deus. Natureza maravilhosa.